uma pequena mudança de plano, a gente ia pescar agora de manhã, mas muita chuva, dá pra olhar que o tempo tá muito feio. O que a gente vai fazer? A gente vai sair agora da caminhoneta, fazer um sistema de busca diurna desse porco, porque tá muito, realmente muito, muito molhado e muito frio. Então a gente vai ficar na parte interna da caminhoneta tentando atirar de dentro, vamos ver se a gente localiza algum porco aí. Carlos agora é quem trabalha na propriedade aqui, então ele que vai sair, vai nos direcionar mais ou menos onde é que tá o porco aí, né, Carlos? Ele falou que tem bastante fuçado, então assim, é bem propício que a gente encontre o porco agora na tarde aí. Dourado aí. O famoso rio Espinilho aqui, que desemboca no Ibicuí, né? Paraí. Tá bem cheio, né? Ah, não dá pra ver. Chegamos de mais um final de tarde de rastreio. A gente não encontrou nada de porco. Tempo muito ruim, muito vento, muita chuva. Estamos preparando a parte da noite. Quero mostrar uma técnica que a gente aprendeu nessa caçada agora, que nos dá um pouco mais de independência de tiro com relação à luz. Hoje, a configuração que a gente vai sair, na verdade, nós vamos com três atiradores na caçamba. Então, a gente está indo para uma região que tem bastante porco. Normalmente, a gente encontra bando. Isso aqui veio para facilitar e dar um pouquinho mais de autonomia para quem está atirando aqui, né? A gente acopla, então, uma luz própria na luneta, para que a gente não dependa pura e unicamente do focador lá em cima. É interessante falar também que no tiro de luneta, essa luz nunca pode vir de trás do ocular da luneta, porque isso ofusca o nosso olho aqui. Tem que sair para frente, tá? Como é que isso aqui funciona? A gente liga ela aqui, ela fica ligada, ó, e a gente tem uma independência total na hora do tiro. Então, pro lado que o porco sair, a gente consegue fazer esse tiro aí. Então a gente vai com três pessoas na caçamba, eu vou estar com essa técnica diferente mostrando para vocês como é que ela funciona na prática, beleza? Até mais!
ao final do nosso terceiro dia e último dia na fronteira do Brasil com o Uruguai, né, onde a gente teve 3 dias de muito aprendizado. A gente fez excelentes abates aqui na fronteira, aprendeu novas técnicas de caça, aprendeu sobre iluminação, sobre uma nova forma de atirar. Agradecer a presença do Marcos, que é lojista na cidade de Rivera, né, que trabalha com toda a parte de caça e pesca, então assim, nos agregou muito com relação à questão dos equipamentos. O Carlos da Fazenda, que nos colocou a estância à disposição para a gente fazer esse manejo, que foi um sucesso, né? Esse animal, infelizmente, não vai ser consumido por conta que aqui o porco se alimenta de restos de outros animais que morrem no campo. A gente veio com uma situação de camping, né, que ficou um pouco complicada por conta do tempo de novo, o tempo atrapalhou um pouquinho, mas enfim, a gente usou toda a estrutura do galpão aqui, fez um negócio diferente, foi muito bacana, se alimentou bem. Foram 3 dias bem cansativos por conta da chuva, caçamos com chuva, com vento. Mas tá aí, foi umas 3 dias de muito aprendizado, foi legal, bacana. E tá aí o resultado de mais uma bela caçada aí.